para pet, galera. A gente vê que vê os cachorros, os gatos, galera. Aqui, tem um monte de cachorro aqui já. Só na entrada já tem. Vamos ver os cachorrinhos. Acho que é, não sei. Ele é bem fofinho. Comidinha pra ele. Aí tá pra doação aqui os cachorrinhos. Ali, ó, tem um gato e um cachorro ali. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Deixa eu chegar ali mais perto pra vocês verem. Ó, tem um gato ali e o cachorro. Eles estão doando, galera. Olha ali o tanto de coisa pra cachorro e pra gato, galera. Ali, ó, tem pra cachorro grande e aquele dali é pra gato. Eles estão fazendo a doação de vários animaizinhos, galera. Você pega um animal, daí você compra a comidinha dele só, eu acho, galera. Lá na frente tem um monte de gente com bike. Ó, tem um monte de cachorro gigante aqui. Galera, vocês que moram aqui em Curitiba e querem ter um gato, um cachorro, vem aqui no Museu do Olho, galera, que eles estão dando os gatos, o cachorro, galera. Então, galera, eu vou procurar um gato e os cachorros que estão para doação, galera. E eu faço outro vídeo. Lembrando, chegar a 100 inscritos, pintar ou descolorir. A cor eu vou escolher, mas eu vou falar antes para vocês escolher uma das cores, galera. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Falou e tchau!